Na madrugada desta segunda-feira, o avião que transportava a equipe da Chapecoense, infelizmente, caiu, tirando a vida de 76 pessoas até o momento. As mídias sociais relatam que 5 pessoas sobreviveram. Bem, pessoal, isso é um fato triste. A Chapecoense fazia uma grande campanha, construiu uma história enorme. Há 4 anos, está na elite do futebol brasileiro, sem nenhum rebaixamento, e na final da Sul-Americana. Os maiores times do mundo já deixaram suas frases e homenagens via redes sociais. Michel Temer já decretou luto oficial de 3 dias. E eu deixo aqui minhas homenagens a todos esses guerreiros que nos deixaram de forma trágica.